Gaien, Kung Fu Panda 4, Scar não é mais irmão do Mufasa e trailer de X-Men. Oi, gente, hoje eu vim falar de todas essas notícias que eu acabei de citar. Vamos começar pelo Rei Leão 2. Saiu uma sinopse esses dias, que o Imaginago até fez um vídeo referente, onde estava escrito que o Mufasa não seria mais irmão do Scar e o Mufasa teria perdido os pais numa enchente. Enfim, gente, eu tô achando isso muito bom, dinossauro. Vocês entenderam a conexão? Esse Rei Leão 2 eu tenho quase certeza de que vai ser mais um live action ruim da Disney. Falando sobre Kung Fu Panda 4, mais uma vez, a gente só fala disso nesse canal, mostrou umas imagens novas, algumas do Tai Lung, outras do Lord Jin, outras do Mestre Kai. Sim, gente, ele voltou e foi uma das melhores cenas desse Dive Spot. Então é isso, é oficial, os vilões vão voltar. Enfim, esses dias também saiu um trailer de X-Men 97 e a animação tá linda, os personagens estão muito fiéis ao original. A história, gente, eu tenho certeza que essa história vai ser muito boa, talvez uma das melhores animações do ano.